Também é domingo, também é quatro da tarde. O Atlético Paranaense enfrenta o Cuiabá. Como é que o torcedor faz para acompanhar o Furacão contra o Dourado? Marinho, toda vez que a gente fala sobre o Premier, que ele tem quase todos os jogos do Campeonato Brasileiro, é porque a exceção são os jogos do Atlético Paranaense como mandante. Não há contrato entre o Furacão e a Globo pelos direitos de TV Paga e nem de pay per view nesse ciclo inteiro. E mais uma vez, as plataformas que têm acordo com o Atlético Paranaense é que poderão transmitir os jogos deles. É bom em, em, lembrar que o Atlético Paranaense tem contrato com a Globo em TV aberta. Se a TV Globo quisesse transmitir esse jogo, poderia. Só que como tem uma questão no contrato com o Atlético de bloqueio de praça, não faz sentido a Globo escolher esse jogo, por mais que seja no domingo às quatro da tarde e ter que fechar para o Paraná. Ou seja, seria do interesse basicamente da torcida do Cuiabá. Então, não faz sentido para a TV Globo. Esse jogo será exclusivo da Rede Furacão, que é um pay-per-view próprio do Atlético Paranaense, mas também da Kazé TV, que é parceira do Atlético Paranaense. E a Kazé TV faz essas transmissões no YouTube. E como eles não têm os direitos de TV aberta, como eu falei, quem, quem tem contrato com o Furacão em TV aberta é a Globo, e a Globo não está usando esse jogo, o que a Kazé TV pode usar é o direito de pay-per-view. Ou seja, ela necessariamente precisa cobrar por essa transmissão. É por isso que o torcedor que está acostumado a ver diversos eventos, até Copa do Mundo de graça na Kazé TV, pode se chocar ao ver que terá que pagar para ver os jogos do Atlético Paranaense em casa na Kazé TV. Só que o preço, justamente por ser apenas uma obrigação de cobrar, é como se fosse simbólico. Você tem que assinar o chamado Clube de Membros do canal do YouTube da Kazé TV e isso custa R$ 1,99 por mês. Então, respondendo à pergunta do Ricardo Mazur, quanto você pagaria... Por mês para ver o Campeonato Brasileiro, é só somar a mensalidade do Premier na sua operadora ou no Play com R$ 1,99 por mês da Kazé TV. É complicado para quem vive mais da televisão por assinatura, mas se você já está mais acostumado a jogos do YouTube e no streaming em geral, pode não ficar tão difícil assim ver os jogos do Atlético Paranaense. Basta assinar o clube de membros na Kazé TV por R$ 1,99 por mês. Agora, em campo, o que a gente pode esperar de Atlético Paranaense e Cuiabá? que vem de uma boa semana na Copa Sul-Americana, ambos, né? O Atlético Paranaense, inclusive, com goleada e com boa notícia até na mídia esportiva, porque conseguiu uma baita audiência pro SBT em São Paulo. Ganhou da Record, ficou em segundo lugar. Quem duvidava, ó, inclusive eu, se deu com a cara no chão, porque o Atlético Paranaense foi muito bem no Ibope aqui em São Paulo também, Marinho e dentro de campo melhor ainda, né? Golhou o Raio Zuliano pela Copa Sul-Americana, empilhando aí gols e grandes chances, poderia ter feito até mais. Foi um baita jogo do Atlético Paranaense do Cuca. O Furacão chega embalado por uma dupla de centroavantes que tem feito muitos gols. O Pablo e o Mastriani. Os dois são responsáveis diretos por praticamente a metade dos gols do Atlético Paranaense. Ao longo da temporada, ou fazendo os gols ou dando assistências. Então, jogando Pablo ou jogando Mastriani, o Furacão tem feito muitos gols e vive uma temporada maravilhosa. Foi campeão estadual, está bem na competição continental, por isso chega embalado ao campeonato brasileiro. Vamos olhar para a tela aí agora a escalação do Atlético Paranaense, o provável time comandado pelo Cuca, como Bento goleiro da seleção brasileira no gol. Léo Godoy, Caíque Rocha, Thiago Heleno e Esquivel, Eric, que renovou recentemente seu contrato, Fernandinho e Christian, Pablo, Canóbio e Zatelli, o trio de ataque do Atlético Paranaense. Já o Cuiabá ele teve uma dificuldade para voltar para o Brasil depois de jogar na Venezuela. Fez um voo fretado para evitar o desgaste excessivo da partida contra o Metropolitanos. A boa notícia é que o Cuiabá venceu o jogo e também conseguiu aí um embalo para a estreia no Brasileirão. O Daverson Segue sendo o principal nome do Cuiabá, o um atacante que é realmente muito perigoso e tem feito ótimas partidas. Olha aí a provável escalação do Cuiabá para a tela: o time, o dourado que enfrenta o Atlético Paranaense Luiz Fernando Yubel, é o técnico do Cuiabá. O goleiro é o Walter, aquele ex-corinthians que também segue jogando muito bem. Marlon, Alisson e Alain em Pereur. No meio de campo nós temos o Railan com o Lucas Mineiro ou o Felipe Augusto. O Fernando Sobral ou o Guilherme Madruga. E o Riquelme com K na frente. O Clayson junto com o Daverson e o Derek Lacerda, que normalmente também é centroavante, mas joga aberto pela ponta eventualmente ele tem bastante mobilidade. Este o time do Cuiabá que desafia o Atlético Paranaense e você fique muito atento às informações de transmissão desse jogo que o Alan acabou de passar, porque é uma partida diferente para acompanhar nesse Brasileirão.